Você já viu algum bicho assim? Mas ao mesmo tempo é muito pouco dinheiro para um longa-metragem, né? Então assim, eu acredito que ele está entrando em lugares e alcançando alguns degraus que normalmente filmes com um custo desse não conseguiriam, né? Ela é mais gostosa do que a Coca-Cola. Vai render milhões. São demônios enviados pelo Reino da Salvação como um teste. Um teste onde a gente vai poder provar mais uma vez que somos ovelhas obedientes e tudo que a gente precisa para salvar o mundo é rezar! A gente tem que rezar e cantar! Thank you.
que esse filme a gente fez pensando em uma música disco. É pra te botar ali, se divertir e ligar o foda-se. E espero ter conseguido isso. E um pouquinho de sexo, um pouquinho de gosma, um pouquinho de... um pouquinho de não tanta... tanta perfeição, que eu acho que hoje muito do cinema está perdendo, porque todo mundo quer fazer a coisa mais perfeita possível e esquece que um filme é para divertir. Então às vezes tu só tem a coisa perfeita, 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 mas é isso, é só perfeito. E falta o aquele culhão engraçado, assim, tipo, pra aquele saco de vô velho que fica saindo para fora da cueca, que é quando ele tá no sofá no domingo, que é bacana, assim, disso tá na vida de todo mundo. A vida às vezes tem momentos felizes. Isso é bom. Às vezes tem momentos difíceis. Isso não é tão bom. E às vezes tem zumbis. Coisa do mal na Europa. Bora matar? É o jeito. Fica tranquilo, a gente vai salvar sua menininha. Hell yeah, bitch! Joseph! Sabe quem se mudou pra cá? A Raquel. Você tá me zoando. Raquel, você lembra da gente? A gente não se falava faz uns anos, né? Como não? Você sempre me seguiu no Twitter. A gente bota fogo nele, cara. Funeral viking. Os caras tão cagando pro que você fala. Os caras tão cagando porque eu falo, velho. Você não faz nada da sua vida, eu sou um jornalista. Sou jornalista. Pra vocês, a aventura começa agora. Oui, d'accord. Basicamente, falando do festival aqui, pra mim foi uma experiência interessante porque eu conheci pessoas do terror que é uma geração que ainda existe uma diferença de idade e de conceito e que eles estão muito mais tempos do que eu realizando filmes. Então pra mim foi muito interessante saber de alguém mais experiente o que é estar nessa luta. E o mais legal é que assim, eu nunca fui fãzaço de terror. Eu sempre tive muito medo de filmes de terror, na verdade. E esse medo me fez ficar curioso sobre filmes de terror. E então é muito legal que assim, muitos filmes de terror brasileiro eu não conheço. Mojica eu sei muito pouco. Filmes, curtas metragens de terror eu sei muito pouco. Então eu acabei caindo no terror numa forma da comédia, que foi o meu primeiro trabalho de zumbis. Então, eu sempre vi muito filme francês de terror, muito filme japonês de terror, muito filme americano de terror. E isso pra mim foi muito interessante porque até os americanos, que como o Aragão falou, que é o mainstream, eles ainda sofrem em desenvolver o conceito novo de terror. Hoje em dia, o terror é câmera na mão, é o cara que tá no lugar, então o mais amador possível porque fica... parece que você está mais dentro, então... E sendo que um tempo atrás, com Bruxa de Blair, que começou isso aí, ainda não era assim. Então, até hoje mesmo, os americanos estão tentando desenvolver um terror diferente. E eu acho que no Brasil,
também tá rolando isso, de como você desenvolveu o terror. E aí eles são exemplos de, por exemplo, vamos pegar cultura, chupacabra, o mangue, essas coisas, que é muito interessante porque é o que ele falou, o gringo não sabe o que é isso, então pra ele é muito curioso. E eu fui por outra vertente de frente deles, que é exatamente, porque filme de zumbi pra mim não deixa de ser uma crítica social. Sempre é uma crítica social quando se faz um filme de zumbi. Então a minha crítica, quando eu fiz o Nerd, é que os brasileiros sofrem muito a cultura americana. Tipo, sofrem muita pressão. Tipo, você vê mais filme americano que brasileiro. Você vê Os Vingadores, mas você nunca viu, sei lá, o filme do Walter Salles. E tem muito disso. Então o Nerd, eu queria fazer isso, de o quanto os americanos são influenciados na nossa cultura. Enquanto isso mexe com a cabeça do público de falar que brasileiro é ruim e americanos são bons. E eu acho que isso tem que mudar a concepção, por isso que eu acho que esses trabalhos que a gente vem fazendo com realizadores muda essa concepção de que no Brasil existe coisas Você boas. Você sabia que os mortos não gostam de ser perturbados? Essa aqui é a imagem do lendário guerreiro Munguabe, que viveu na região do Arizona no ano de 1895. Ele se apaixonou pela filha do chefe e por isso foi condenado à morte, pois qualquer um que se envolvesse com sua filha pagaria com a própria vida. Existe uma crença indígena que diz que todo aquele que desrespeitar ou violar uma tumba sagrada será amaldiçoado para sempre. Assim, eu fiz o primeiro meu Steve Seagal, foi uma paródia, ação com comédia. Depois eu já quis fazer, meu sonho sempre foi fazer algum terror. E mais para eu treinar também, começar a ganhar, me aperfeiçoar, ganhar uma experiência, fiz a Gandara, né? E gostei de fazer terror. Gosto do trabalho do Rodrigo, é um cara que eu me inspiro. Muita coisa, a gente conversa no Facebook, fica pedindo dica pra ele. Às vezes fica enchendo o saco dele. Peter também, os filmes dele, eu admiro, acho muito bacana. E meu sonho é fazer um gore um dia, assim, né? Quem sabe lá pro terceiro, quarto longa-metragem. Eu sou meio que nem o Rodrigo tava falando, que não gosto muito de curto, né? Eu não sei, eu também não. Eu acho que o longa, ele dá uma repercussão maior. Às vezes você lança seu curta e tal, é mais para aprendizado mesmo, né? Você pegar um ano e fazer vários curtas-metragens, você aprende muito mais do que você pegar uma longa-metragem só. E aí andar assim, o meu filme ele é mais assim voltado com um terror. Tem muita inspiração do terror asiático, né? Aquele negócio de fantasma, audição, a crença que aquele povo tem. Tem o fato de ter uma coisa mais americanizada, também uma coisa mais voltada para o público de fora, assim, né? Mas é uma coisa que eu quero mudar, né? É uma coisa que eu quero valorizar bastante no Brasil. Eu até escrevi meu próximo roteiro
que é folclore. Tem lobisomem, tem dois curtos, lobisomem e curupira que eu quero fazer. Mas eu quero fazer um curupira diferente, uma outra visão, assim, uma coisa, aquele demônio do mato, assim, sabe? Uma coisa bem diferente. E assim, eu acho que eu tô caminhando, né? E tô gostando muito de estar produzindo cinema independente. Na minha cidade, quando a gente lançou o primeiro, que foi o Steve Seagal, bombou. Teve gente que falou, a gente vendeu 400 cópias em um ano. Então, pra minha cidade lá, isso aí... Até teve gente que faz cinema independente e falou que, nossa, isso aí é maravilhoso. Vender no seu primeiro filme 400 cópias, mais de 400 cópias. Né? E pra mim, assim... É uma coisa que me motiva a fazer mais, tanto é que o Steve Seagal a gente está pensando já numa continuação. Acho que virou o ícone da nossa cidade lá, que é Jacareí, né? Poder de São Paulo. É uma coisa que eu não quero parar. Paixão mesmo, acho que quando você faz... A gente sempre faz sem dinheiro, né? É, eu não tenho câmera profissional, eu tenho câmera simples. É aquela Sony CyberShot. Eu foco bastante a história, o ponto forte dos meus filmes sempre é a história. Qualidade é sempre baixa mesmo, porque é o equipamento que a gente tem. Eu acho que assim, você deixar de fazer filme porque não tem dinheiro, não tem equipamento, né? Você não vai fazer mesmo. Então eu prefiro fazer, né? Que seja ter uma câmera de celular, tô fazendo. Então é isso e acho que esses caras que me inspiram, então vamos continuar. É isso aí.